Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal. Espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos para mais um vídeo aqui? Então pessoal, a gente vai fazer dessa vez a substituição do tensionador da correia de acessórios. Essa peça aqui, né? Esse conjuntinho inteiro aqui, né? Que ele tem esse pistãozinho aí, né? Até o rolamento ali que tá aquela pecinha ali. Tô com ela aqui a nova pra gente fazer a substituição. E aí a gente vai mostrar pra vocês como é que faz esse procedimento, né? E o porquê a gente tá substituindo ele. Vou preparar aqui e começo a mostrar pra vocês o motivo. Então pessoal, vou dar partida aqui no carro e vou mostrar pra vocês, né, o movimento que o tensionador ali vai estar fazendo, né. Se vocês observarem aí, ó, não sei se dá pra ouvir minha voz, né, mas ele fica dando essa balançadinha aí, né. Eu vou engatar a marcha aqui e aí vocês vê o movimento e o que ele vai fazer. Tá vendo que aumentou bastante o movimento dele? Vou soltar a marcha. Vou engatar de novo. Então ele fica fazendo esse movimento aí, né? Olha como balança o pistãozinho lá, ó. Vou desengatar novamente. Então vou começar a preparar aqui e mostrar para vocês toda a desmontagem dele aqui. Então pessoal, para começar a fazer a desmontagem, né, a gente precisa tirar a correia de acessórios, né. Então a gente coloca aquela chave 19 ali, a gente vai tensionar ela, né, puxar ele aqui, ó. A gente puxa, né? E vocês podem observar, ó, que folga a correia, ó. Tá vendo? E aí a gente puxa ela aqui pelo alternador e retira a correia. E depois que a gente retirar a correia, a gente vai precisar retirar o coxinho aqui hidráulico. Porque a gente precisa levantar o motor do carro, porque tem um parafuso lá. Esse bem do centro ali, ó, tá vendo? Ó? Deixa eu ver se eu consigo pôr a mão para mostrar para vocês. Esse parafuso aqui, ele colide aqui de frente com o chassi do carro. Então a gente precisa levantar o bloco do motor do carro para livrar, né, do parafuso sair daquele local e a gente conseguir retirar ele. Então, vou retirar a correia aqui e mostro para vocês ali como a gente vai retirar o coxinho hidráulico aqui também. Soltamos os parafusos do coxinho, né, do motor. Ele é preso por 3 parafusos. Um aqui. Um outro ali embaixo. E o terceiro aqui. A gente solta esses 3 parafusos, né? E aí, com o apoio do motor ali, né, a gente coloca. E aí com o macaco a gente levanta o motor. Que nem eu comentei com vocês, né? Pra gente conseguir livrar o parafuso ali, ó. Pra ele sair, ó. Já até soltou lá ele. E também tem que tirar essa porca aqui também pra gente conseguir sacar ele todo. E aí a gente aproveita e já dá uma inspecionada no coxinho hidráulico, né? Ver como é que tá o estado dele. No caso aqui eu vou retirar o coxinho hidráulico para eu conseguir fazer uma limpeza em toda essa região aqui. Tem um pouco de sujeira ali, tá vendo? Pra gente inspecionar. E aí agora a gente vai retirar ali o esticador, o tensionador da correia, né? E fazer a limpeza ali na região. Então tô com a peça aqui retirada, né? Tô com a velha aqui e a nova. A velha também, ela era da INA também. A nova aqui, ó, da INA. Aí a gente vai comparar, né, o produto, mas quando a gente comprou, já comprou pelo código certo, né? Esse aqui é o código da INA.
se focaliza. É melhor, né? Então esse é o código dela. Uma peça idêntica, né? Então, de qualidade tão boa quanto a genuína, né? Da Toyota. Então a gente vai agora instalar nova, mas antes de instalar nova, eu vou terminar de retirar o coxinho aqui, que ele é preso por mais 3 parafusos, né? 2 aqui embaixo e um aqui em cima, para conseguir fazer a limpeza ali naquela região do motor. Vou retirar aqui e mostro para vocês. Concluímos a limpeza aqui, pessoal, de toda essa região aqui, né, do bloco do motor, né, para deixar tudo limpo, né, e ficar com um aspecto melhor, né. Mas não somente para deixar um aspecto melhor, a limpeza faz com que a gente consiga identificar algum possível problema que tenha, né, nessa região aqui, né, ou qualquer outra que a gente esteja limpando. Já devo ter falado em outro vídeo, né, mas volto a falar aqui para vocês, não é limpar só para ficar limpinho e bonitinho, e sim limpar para a gente encontrar possíveis danos, né, no sistema, no equipamento que a gente está fazendo o serviço, né, e a gente conseguir, né, garantir que ele vai estar perfeito quando a gente colocar em funcionamento. Isso é importante, é limpar para inspecionar e garantir que esteja tudo ok, e aí até quando acontecer algum problema a gente identifica de uma maneira melhor. Então vou continuar aqui a montagem e mostro para vocês. Concluímos então a limpeza de todas as peças, né? Limpei, que eu até tirei o suporte aqui do motor, né? Que fica preso aqui nesses local, né? Tirei ele para fazer uma limpeza também. Escovei todos os parafusos e porcos. E também limpei o suporte do motor, né? O coxinho do motor. Aí já dei uma avaliação para ver se estava tudo bem nele, se estava íntegro, né? Então, que nem eu falei, né? Desmontou, vamos inspecionar, né? Então agora eu vou retornar as peças aqui, começar pelo suporte aqui do motor pro lugar dele. E aí colocar o coxinho no lugar e voltar o tensionador. Vou montar aqui e mostro para vocês finalizado já. Recoloquei então a peça nova, né, o esticador novo. E é bom a gente pegar ele, a gente fazer alguns movimentos com ele, para ele poder acomodar lá da melhor maneira, né? E aí quando a gente for pôr a correia, ele já está sentado certinho no lugar. Vou continuar a montagem aqui. Remontamos todo um conjunto, né, o tensionador lá no local dele. Colocamos o suporte do coxinho, o coxinho no motor, né, e a correia V-Poly no lugar dela. Para vocês observarem, eu deixei a correia, né, com escrito voltado para quem lê, né, quem tá aqui pro lado de fora do carro, né, consegue ler o escrito da correia, fica mais fácil também de uma manutenção futura, né, pra gente pegar o código dela, né. Então tá ali o tensionador montado já, né, no local dele. Aí a gente fez aquele pré-tensionamento dele lá, né, como se fosse escorvar ele, né. Então tá tudo escorvado já, as correias tudo na posição correta, tudo limpo, né. E uma dica, pessoal, que eu quero passar para vocês é aqui nessa conexão da hidráulica. É muito comum ela dar vazamento e pingar aqui dentro do coxinho hidráulico do motor, vazar esse fluido hidráulico da direção e cair aqui no coxinho. Isso, gente, danifica, esse óleo na borracha ali danifica ela. Então assim, a gente toma muito cuidado se não estiver apresentando vazamento. Uma dica rápida aí para vocês. Então agora eu vou ligar o motor e ver a condição aqui e mostrar para vocês. Então pessoal, estamos com tudo montado aí, né? Então agora vamos ligar o carro e ver o comportamento ali do tensionador da correia. Se a gente observar, pessoal, olha como ela tem um movimento bem menor do que a anterior, né? Então você pode ver que a tensão que tinha, né, no cilindrinho lá estava bem menor. Agora eu vou engatar a marcha do carro. Tá vendo? Olha só, balança bem menos, né, do que anteriormente, né? Vou soltar agora. Então a gente pode observar que a tensão desse aqui agora está mais correta, né? Vou preparar aqui e fazer os últimos comentários com vocês. Então pessoal, concluímos, né? Então vocês podem ver que o desgaste da mola aqui, né, interfere muito no funcionamento, né, do tensionador da correia, né? Eu assisti um vídeo do canal Top de Linha, que é o Jefferson lá, ó, que tem um canal de manutenção, né, uma oficina em Mogi das Cruzes. E aí ele fez um vídeo, né, falando desse problema, até do inscrito do canal dele lá e do nosso aqui, o Fabrício, né, o Fabrício Tominaga. E aí ele fez a manutenção e o problema era isso aqui.
Se vocês forem olhar lá, eu vou tentar deixar o link do vídeo dele aqui para vocês assistirem. Um excelente vídeo até, de manutenção. E aí eu falei, poxa, eu acho que o meu carro tá com o mesmo problema. Aí comprei a peça, e se vocês observarem, né, voltar o vídeo lá no início, vocês vão ver que tinha um barulho, né, anormal. Acho que isso aqui ficava batendo, se vocês olharem aqui, ó. Parece que ficava tritando aqui, né, o tensionador, né, quando pegava uma pressão e ficava fazendo um barulho. Então, e era um problema isso daí, né. Então, pessoal, isso aí foi um vídeo da manutenção, né, da troca desse tensionador para vocês aí, né, tirarem as dúvidas e até se vocês se sentirem, né, capazes de trocar, tem algumas dicas dele. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo aí, né, dá um curtir, compartilha ele nas redes aí e até o próximo vídeo. Falou, pessoal, obrigado, até mais.